Dava. Tem bola? Vou pegar a bola lá. Pode ir embora. Tá me estranhando, não sei isso. Ah, deixa, deixa eu bater lá e já, já finaliza. É, deixa pelo menos mais um negócio que você é, bola, lógico. Acabou? Bater, vai bater lá e acabar. Vai. Pode ir, goleiro. Sai de mim, sai de mim. Bate no gol. Acabava 6 e 5, vai, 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 acabou, acabou. Mostrando aqui. Ah, valeu, tranquilo. Valeu, valeu, valeu. Eu vou tomar um gol de água. Pode pegar aí. Bora reservar ele jogar no final. Tá vendo aí? Valeu, João. Não dá pra tirar a rede não, hein? Valeu, garoto.